Tudo Então tem mais indo pra aí. Meu Deus do céu, viado. Filha da puta, filha da puta, filha da puta, se Caralho, mano. fudeu, se fudeu, vai tomar no Tamo por cu, aqui já, tamo por porra. aqui. Se fudeu, viado, se fudeu muito. Se fudeu muito. Conseguiu? Peraí, calma lá.